E a translação é quando, mano? É o batata, galera. Esse vídeo, mano. É o batata, é o batata. Tá falando sério? Olha o gancho. 100% true? Não, 100% eu não sei, mas o batata aqui, é um já. Pouco que usa esse... Eu não sei o gancho do batata. Eu acho que... Ele vai quitar, ele vai quitar, ele vai quitar, ele vai quitar. Não, então não. Sai morreu. Vai quitar. Puxa, como é que foi do vai quitar pro morrer tão rápido assim? Ele parou, ele parou na pallet, eu falei, vou stunar ele. Na hora que eu cheguei pra stunar ele, ele andou na minha direção e me blocou. Ah, ele ficou no bait, mano. Eu também pôr do chão, mano. Vou mostrar pra vocês depois. Eu não dropei nada lá do 9 lá. Mano. Ah, tô meio varado, mano. Vai pro safe. Ele respeitou também, porque era só dar a volta. Senhores, eu completei. É do Jojoca. É o Batata, xinga ele. É o Batata, mano. Xinga. Batata. Aí, Batata. Denunciado, amigão. É. Win Joss, é. Eu falei, mano. Essa guivada de burra é do Batata, velho. Quem são vocês? Flyer? Night Lunch. Na live aqui. Que night light. Ah, qualquer coisa você só confirma, ó. Tem um amigo nosso que vai entrar, já tá confirmado. Já virou em mim, cara. E é isso, tipo, antes do pit ban. Eu dropei 8 aqui, vai dar sala longa. Fala o nome e tudo mais, beleza. Pra deixar os caras conscientes, mas tem que ver se o Ultra vale 100% também, né? Não sei se o Cafre já deu uma piada. Depois ele vai guivar? Muda o nick e coloca um VPN na Ásia. Não dá nada. Onde é que o doutor tá? Lá, tentei jukar ele pra cacete, mas não deu certo. Ele não é profissional de choque não, viu? Será que é o Dudu Kratos? É de lock. Deixa o 99 ou 8. Mano! Caralho! Não dropa essa merda, porra! Nossa! Nossa, Doctor! Meu Deus! Nossa! Ah, mano, ele errou o hit na pallet, eu fui dropar, não dropou por algum motivo. Essa pallet tem God aí, ó. Quem que tá na sala de TV aqui, mano? Eu tava. Olha aqui, Drogas. Você já viu isso aqui, amigo? Isso aqui não faz sentido. A porta do base, você sair aqui, tá fechado aqui. Já aconteceu, já vi isso aí. Por que ele não tá dando choque, mano? Isso aí é RNG puro, pode acontecer isso, mas é bem raro. Geralmente fica aberto. Eu deixei o 8 pro 999. Meu Deus, tá fechado aqui. Não, tá comigo, não sei. Tá atrás da Katia, velho. Quer cair para o tio... Tá comigo. Wanderlei. Tá safe, mano. Nossa, tá fechado. Ô, janela God, hein? Sim, se você tiver sem BL, o cara só pula pras costas e tem que matar. Nossa, ele tem bagulho, mano. É. Endfury não, é sim. Endfury. Pô, 3 era aqui, achar uma pallet aqui, mano. Pallet. Onde? Aqui, não. Ah. Nossa, eu consegui. Eu vou contornar. Thank you. Eu tô no 4x7 aqui, usado. O Bojack deu um jogo de corpo nele ali, mano. Eu fiquei pensando, eu falei errado, eu não lembro. Mano, vai ser um plano, eu vou te tankar, aí eu uso insta heal e tanco de novo. Lá no 3 tem uma pallet boa, por que que eu achei o... Caralho! Ah, mano, eu vou pra pallet. Deus, eu vou pro doutor. Tô pallet. Dracarys, cai pallet, Dracarys também. Cai pallet também. Ah, eu só tô ganhando tempo. Eu não tenho choque. Não dá contra. Eu tenho um break, qualquer coisa, tem um break. Ele pegou! Ué? Demo? Por algum motivo não travou. Salva, tem um break. Ele vai querer pegar pressão, nisso eu levanto e vou embora. Tchau. É isso. Caralho! Plano perfeito. É esse o loop que eu reconheci, Vizera. Não, mano, nesse mapa sem janelas é um inferno. Ô, caralho. Cadê a pallet daqui? Cadê a pallet? Mano, eu juro que eu tinha visto uma pallet. Passou do lado dela, literalmente. Sério? Eu não achei ela, mano. Ela é literalmente atrás de você. Caralho, esse mapa é muito difícil. Mano, tá aí outro mapa que os caras tinham aqui.
Vai entrar, dele, cara, talvez. Ai, morri. Rapaziada, tá chegando. Tem um no meio do mapa, tem uma. É, um toma hit e dois sobe. Eu e o Bojack tem que tomar hit pra tu salvar. O Drin é o. É, velho, gruda em mim aqui, gruda em mim aqui. Bora fazer uma estrada. Oxe, o Bojack, velho! Galera! Ué! Ok. Ué! Boa. Tá, só vai, só vai. Não consegui. Caralho. Nossa! Que volta, Dracarys, volta. Nice. Travei. Vai, cheque. Vai embora, vai. Nossa, o Vand morreu. Morri não. Meu Deus. Deu um peão do baú nela ali. Ah, ela lembrou do outro portão, direita, mano. Mais pra um. Me cura aqui. Mais pra um? Isso. É. Tá achando vai cheque. Esquerda. Caralho, falava vai cheque, mas como assim? Ué, é cheque, pô. Não. Mano, o Viseira é um GPS muito ruim, velho. Pô, se eu ver esse vago, tá? Eu não sei nem como é que faz. A gente tem que achar um astronauta com cartão, Viseira. Ih, ele tá vindo aqui. Opa, era de um de dois. Cadê? Eu também, nice. Mete o pé, Viseira, tem que ir um, mano. Ele não vai ligar o poder real. Ah, eu consegui. É, for all, Vand. Ele vai vir aqui, não vai? Olha no armário, Você não tem Noel? Ninguém tem Noel, velho. Eu tenho inspiração, eu chego. Passei com o tanque. Eu tô aqui. Entra no locker, velho. Ela passou. Verdade, não. Pera aí, ô Viseira, vem cá. E o Tech, Dracarys. Bora. Nossa. Bora, velho. Sim, Lucas. Durou muito nome, calma. Vejo, Lucas, vejo sim. É interessante. Eu nunca mais peguei uma mãozinha de speed, velho. Nossa! Deixa eu ver o que eu ganhei aqui, não lembro. Ah, é ruim isso aqui, mano. Sobrou pra mim! Ele ficou puto comigo! Ele broxou! O voo dele é broxa, mas ele não sabe voar. Ele acha que é só clicar, né? Sim, ele não entendeu ainda. Ele comprou a skin e não sabe nem jogar. Eu tirei 5 e tirei a mão de speed e o cara quitou. Ué, que RNG forte esse, hein? Quanto é que se eu fingir que eu tô correndo pra cima dele, ele me bate. Eu não fez pra mim. Mano, eu agachei e tomei, foda-se. É que você tá tem um delay, né? Um delay da roda comigo. Ovo? Acho que eu morro ainda, mano. Vou chegar lá. Acho que vou tirar 20 aqui. Ah, tirei 13, velho. Ixi, bloqueou a palha. Quer tanque? Ah, eu contornei pela janela aqui. Cadê ele? Nossa, ele se perdeu. Tá lá dentro. Ele vem em mim. Não, foi embora. Vem não. Tá no van. Vou pegar em 3 esse gen só pra garantir. E já entra. Oxe, vocês poparam. Tá doido, hein? E o terceiro gen? Tá aqui, ó. Dentro do meu quarto carro. Tem o gen no... Terceiro gen é o meu pau. Nossa. Pode ser de back? Nossa. Ah, é, fiz missão. Hihiha. Pode descender bag no grupo? Hihiha. Ah, mano. Ai, caralho. Isso vai pro Legacy também. Hihiha. Ai, eu tô numa filler boa, mas eu tô do lado do ruim. E aí? Tirei dois, achei uma cidade que pra. Nossa, amassado. Meu Deus. Ai, que parou, velho, que dá. Como você tá jogando ainda, velho? Boa, mano. Ele tá focado no capitão, né? Se ele vier nem se passado, Vand. Meu Deus! Sim! Mock. Não, baú feio. Meu Deus, achei que o Vand tinha caído. Eu também. Ah, não vou fazer isso, não, que eu vou errar esse check, mano. Não quero errar. Vai lá, testa a tua perícia. Não, mano, eu vou errar, mano. Cadê o Viseira, engenho? Poxa, eu soltei. Tá. Nossa, com ele tá com blood de lush, velho. Eu não chego na foda, deixa eu foder. Caralho, Vecna do céu. Nossa, eu pego o vault da main. Você é louco, você viu, gente? Não quero tomar hit free. Não vai tomar hit free, ele tá focado. Ele saiu voando, foi embora. Ah, onde é que você tá? Não, virou em mim. Não, virou em você. Eu vou. Tá aberto. Vem oito. Ai, meu glyph. Eu tô atrás da tower, mano. I need... Mas tá aberto o meu. O 8 tá aberto também. Vem. Ó, se eu tivesse... Meu Deus. Protege o Dracarys, tranca pra ele. Bruno.
Consigo fazer? Não. Ah, viseira não. Cara. Você é louco, meu kit? Perdi o meu, mano. De novo, mano. Pô, dois Vecna roubou meu kit, velho. Tomando. Mano, é assim. Tô olhando de lado. Pô, que medo, velho. Ah, tem medo. Aí o Vand. Aí tinha fazendo. Olha de lado, para de olhar de lado, cara. tô parado. Ah, o cara botou em cima de mim a caveira, mano. Eita, achei outra mãozinha. Cara, é console. Você viu que gira primeiro o corpo? Mãozinha. É 7%. O que? Eu não consegui travar ele? Dá mais. Não? E por que, que nós estamos fazendo isso? Tipo, todo mundo tá com a mesma quantidade de gancho, velho. Como se o Van tivesse na firru com isso aí, velho. Aqui é o capitão, né, mano? É porque ele quer me matar de bleed out, mano. Deixa alguém me heal aqui na main. O que eu fiz com esse cara? Que ele me deu? Quase curado. Rapaziada, achei o zóio. Ele não vai rushar palace contra mim, né? Ele sabe que eu quero. Ah! Não, palace, cai na palace. Mas ele não vai pegar. A cara vai tomar hit. Qualquer coisa toma hit e cura. Fica precisado, mano. Toma hit e cura, até dreno. Meu Deus. Toma hit, tô levando. Vai. Me curou. Ué, ele ficou. Oxi, acho que ele ia dar a volta por fora, mano. Porra é essa? Vai. Voou. Me cura aqui na jungle. Só não deixa ele morrer. Tá por dentro? Dá por volta dentro. Pela... Ele foi só dentro. Passa um. Só passa um comigo. Boa aqui. Janela. Ué. Eu chego. Nice. Mano, que porra é essa? Que cara genial. Vai estar com a caverna, acabei de todos. Você é louco? Pode ser de back, velho. Cara, aconteceu? Não entendi. Só isso. O cara mandou um vídeo aleatório, né? Ué, não, mas por que a gente deu risada? Que o Bojack mandou, hurray! Ah! Foi o Dracarys. O Dracarys era. Pera, nossa, isso foi na Cal? Eu achei que era o baú que o Viseiro abriu. Na hora que deu 15 e fez esse bagulho. Mano, meu Deus! Mano, não. Eu fiquei tentando entender por causa disso. Eu achei. Mano, tá, o jogo falou lá o que abriu o baú. Pode sandbag no grupo? Hurray! Tá bem perfeito. Olha isso, mano. Não. Vocês vão falar que não parece que foi o jogo que fez o barulho. Mano, o time foi perfeito, eu não tinha reparado, velho.